dia 13 de setembro de 2014, meio-dia, chegando aqui na ilha de praia, Cabo Verde, África do Sul. Viemos acompanhando aqueles A-29 ali, escoltando ele. Galera ali. Isso aí. Valeu. Aeroporto Internacional da Praia Nelson Mandela, aqui em Cabo Verde, África. Boa tarde, hoje é dia 13 de setembro de 2014, 17 horas. Estou aqui em Cabo Verde, é uma ilha da África, certo? Estou aqui na missão SAR e viemos acompanhar os tucanos da Embraer. Já que sobrou um tempinho, saindo aqui do hotel Oasis, fazer um treininho aqui na ilha. Vamos conhecer um pouco a ilha. Valeu! Partiu o treino aqui em Cabo Verde, África. Olha o marzão que temos aqui. Não pegou ele, não. Bom, não conheço o local, aqui em Cabo Verde, mas vamos lá. Logo ali em frente tem um ponto histórico, é o farol aqui da ilha. Isso aí. Chegando aqui no farol, Dona Maria Pia, Ponte Temerosa, 1881. Show! Ali embaixo, um monte de formação rochosa, todo escuro, que acredito que deve ser de algum vulcão. Vamos continuar o trilhado. Chegando ao outro lado da praia, em Cabo Verde. Vamos que vamos, treino. Aí. Passando aqui pelo Praia Shop, Cabo Verde. E aqui em Cabo Verde, ilha da África, dá para notar algumas coisas. Aqui, os empreendimentos imobiliário deve estar em alta, porque dos dois lados você vê mansão, várias casas sendo construídas em reforma, certo? Também deu para notar aqui que os táxis são tudo novos, tudo usando Toyota. Aqui tem muito carro Toyota e BMW.
As casas são feitas de bloco de concreto, como podemos ver aqui, ó, aqui em frente. Ao fundo deve ser alguma escavação arqueológica, que daqui de baixo dá para ver vários túneis, certo? Aqui na ilha de Cabo Verde, África do Sul. Show! São vários túneis aqui. Ali ao fundo ali, ó, como podemos ver aqui nas imagens. Certo. Vamos continuar o treino. Aqui na ilha de Cabo Verde, África. Aqui também tem várias ruas, não tem nome. A pessoa que vem aqui pela primeira vez tem que marcar bem os locais por onde está passando, para não se perder. Aqui os táxis são do Toyota, como a gente está passando aqui agora, do lado aqui. Não tem táxi velho. Aí, Josi, diretamente de Cabo Verde, África. Aqui em Cabo Verde, África, também temos a Academia da Terceira Idade. Aqui na colônia dos pescadores. Hora de voltar agora pro hotel. São 8h70. Vamos que vamos. Eu vim lá do fundo, lá perto do farol. Ele lá embaixo. Agora eu vou retornar. Correndo um pouco na areia dura. Areia preta. Deixando aqui as pegadas aqui. Cabo Verde. Ah. Logo ali na frente o navio foi encalhado. E vamos continuar conhecendo aqui a ilha de Cabo Verde, na África. Correndo, é claro, né? Aí, amigos de Uberaba, Vanucci, Ana Paula Arantes, Thiago Dias, José Maria Sabino, Thales, Débora, aquele abraço diretamente da ilha de Cabo Verde, África. E aí, são 17 horas da tarde, sábado, 13 de setembro. O que vocês estão fazendo, hein? Aí em Uberaba. Eu estou aqui na África correndo. Valeu, aquele abraço. Paula e Bruna Cerqueira, amo vocês. Um beijo grande, diretamente da ilha de Cabo Verde, África. Valeu! Aquele abraço a todos os corredores do Brasil e fora do Brasil, diretamente da ilha de Cabo Verde, África. É isso aí. Valeu!
Qual é o seu nome? Qual é o seu nome? É Arlindo. Arlindo? Arlindo, seu. Vou fazer uma filmagem aqui pra você. Aê. Fica aqui. Sou lá do Brasil, Rio de Janeiro. Sim. Tô vindo aqui a trabalho. E aí, você é morador aqui da ilha de Cabo Verde? Sim, sou daqui. Você é corredor também? Sim. Manda um abraço pro pessoal aí. Vixe. Manda um abraço aí, um alô pro pessoal. Vamos se ver. Um abraço! Ah, ok! Pra todos aqui da ilha de Cabo Verde. Valeu, obrigado. Valeu? Obrigado. Quando chegar no Brasil, sim, eu vou botar no site www.jmaratona.com. Valeu! Amém. Um abraço aí! Ok, obrigado! Valeu! Volta, valeu! Obrigado! Acabei de entrevistar aqui na praia de Cabo Verde, corredor Arlindo. É isso aí. Mandando um abraço para a Mariana Palmeira, que se encontra lá no Brasil. Se tem uma pessoa que ama os africanos, é a Mariana. Valeu, Mariana, diretamente de Cabo Verde. Aquele beijo pra você. Valeu. Estreando a camisa do Brasil, que é Ilha Cabo Verde, África. Valeu. Terminando o treino. Tô logo ali hospedado no Hotel Oasis, aqui em Cabo Verde. Vamos que vamos. Foi legal conhecer Cabo Verde. Terminando o treino aqui de 10.640. Em frente ao hotel aqui, Oasis Atlântico, Praia Mar, que eu tô hospedado. Valeu! O treino hoje foi de 10.650 em uma hora. Valeu! Bom dia! Hoje é dia 14 de setembro de 2014. Domingo, são 7h25 da manhã aqui em Cabo Verde, África. Aí no Brasil é 2 horas menos, são 5h15 da manhã, hora de retornar ao Brasil. Valeu! Hora de retornar ao Brasil. Valeu! Hora de partir para o Brasil. Finalmente, Rio de Janeiro, chegamos. Horas do dia 15 de setembro de 2014, chegando aqui no Rio, na base aérea do Galeão, passando aqui em frente o avião presidencial.